Hoje eu vou ensinar a fazer um aviãozinho de papel. Então, primeiro, você vai precisar de uma folha sulfite de qualquer cor, tá? Então, você vai fazer um retângulo assim, ó, tá? E acertar as pontas. Pronto. Agora você vai fazer uma linha bem cruzada aqui, ó. Bem retinha, ó. Faça na mesa, que é melhor. Ou em um balcão, qualquer coisa durinho. Embaixo. Agora você vai abrir. E vai ficar essa linha. E você faz do outro lado, ó. Agora ficou assim, né? Aí você vai dobrar do outro lado. Pronto. Depois, você vai fazer uma orelha. Orelha assim, ó. Peraí. Na linha, tá? Ó. Na linha, retinho na linha. Nos dois lados. Tá bom? Espera um pouco, eu. Não vem não. São Pedro. Vai depois eu acho que eu não sei. Como ele vai voar? Tem que se apressar. Pronto. Ó, ficou assim. Tá? Agora, você vai fazer novamente. Mas, ó, assim, ó. Tipo. Tá assim. Aí você vai pegar a ponta e dobrar novamente na linha reta, ó. Na linha. Aí você vai fazer dos dois lados. Encontrou alguma coisa? Pronto, vai ficar assim. Agora, ai. Agora você vai dobrar assim. Dobra assim. E você vai dobrar assim. Retinho. Onde está meu carro? Onde está o carro que estava aqui? Ei, Prontinho. eu te conheço de algum lugar, não conheço? Agora eu vou aproximar mais. Ops, desculpe, gente, aqui caiu. Andrés Castilho. Agora você vai pegar e dobrar até essa linhazinha aqui, ó. Deixa eu fazer de um lado porque é bem difícil. Você não se lembra de mim, não é? Não. Desculpa. Nós brincávamos juntos quando criança. Com meu pai, ele tinha uma confeitaria. Aí tem que ficar assim, ó. Vai ficar, tava assim. Agora você vai pegar a ponta. Não.
você vai pegar a ponta e fazer assim. Ó. Desculpa, gente. Aqui. Agora você vai pegar e fazer assim. E dobrar do mesmo jeito. Eu não vou conseguir mostrar direito pra vocês, porque é difícil nessa parte. Peraí. Saiu coisa aqui. Então minha mãe vai me ajudar aqui a gravar pra mim e mostrar aqui pra vocês. Isso. Então, ó, você vai fazer assim, ó. Dobrar do mesmo jeito do outro lado. Tá? Isso. Pronto. Aí, vou fazer isso. Aí, você vai deixar assim. Vai abrir desse lado aqui, aí vai ter aqui. Aí você ajeita. Não ficou o melhor aviãozinho, mas fica assim. E tchau! Formulário de honragem de segurança para depósitos. E tem minhas impressões digitais.